Isso orientou a vida toda dele. Há uma coerência muito grande na biografia dele. Do começo ao fim, existe um compromisso, uma ética, uma utopia, um sonho por um outro mundo possível. Paulo Freire foi, continua sendo importante, porque ele despertou nas pessoas a crença de que era possível mudar o mundo. Isso o tornou insubstituível como educador. Isso o torna insubstituível hoje. Essa condição de Paulo Freire de despertar tanta gente no mundo, até hoje continua fazendo isso, porque é toda uma obra orientada por esse fio condutor de generosidade, de altruísmo. Há na obra de Paulo Freire uma imensa reserva de altruísmo, portanto, de generosidade, de bondade, que são as características da humanidade. Filho de Joaquim Temístocles Freire, sargento do Exército, e Edeltrudes Neves Freire, dona de casa, Paulo Reglos Neves Freire nasceu no dia 19 de setembro de 1921, em Recife, Pernambuco. Paulo Freire aprendeu a ler com os pais, à sombra das árvores do quintal. Sua alfabetização partiu de suas próprias palavras, palavras de sua infância, de sua prática, de suas experiências como criança. Cedo, Paulo Freire sentiria um mal que assolava milhões de brasileiros: a fome. A crise de 1929 obrigaria a família Freire a mudar-se para Jaboatão, a 18 quilômetros de Recife. Aos 13 anos, Paulo perde o pai. Com isso, seus estudos secundários foram adiados. Só voltaria para o então ginásio com 16 anos, quando seus colegas tinham 11 ou 12. Mas, vivendo em Jaboatão, correndo pelos campos, jogando futebol, Paulo se encontrava com filhos de camponeses e operários que moravam em morros e córregos. Essas experiências foram moldando em Paulo Freire uma forma diferente de pensar e se expressar, que era a sintaxe popular, a linguagem popular. Paulo Freire queria muito estudar, mas as condições econômicas não o permitiam. Paulo tentava ler ou prestar atenção, mas a fome dificultava. Mais uma vez, a experiência lhe ensinava a relação entre classe social e conhecimento. A situação melhorou quando seu irmão mais velho começou a trabalhar. Paulo começou a ir melhor na escola. Seu interesse por linguagem, gramática e filosofia foi crescendo. Ao final do antigo colegial, Paulo já lecionava gramática. Paulo Freire ingressou na Faculdade de Direito do Recife. Nesta época, conheceu Maria Elza Maia Costa de Oliveira, professora primária, alfabetizadora, com quem se casou em 1944. Freire, com 23 anos, trabalhava como professor secundário. Foi Elza quem o estimulou a se dedicar aos estudos de forma sistemática, chegando mesmo a colaborar no método que o tornou conhecido. Com ela, teve 5 filhos. Nesse período, ele começou a trabalhar no SESI. Foi onde ele teve um contato muito próximo com os trabalhadores. Mesmo estando no curso de Direito, ele foi formado em Direito, ele sempre teve esse contato com os trabalhadores, através da direção dos cursos de extensão da Universidade do Recife, mais tarde e antes, no SESI. E ele dizia: eu agora, por exemplo, vou querer fazer uma comparação, ou umas comparações entre como o doutor vive e como nós vivemos, para explicar toda essa questão de bater em filho, de dialogar com filho. Diz, por exemplo, eu não conheço a casa do doutor, onde o doutor mora.
Mas eu não tenho dúvida nenhuma de que ele mora numa casa solta dos dois lados. Essa é uma expressão muito, muito nordestina. Quer dizer, uma casa de oitons livres. Como essa casa aqui. É livre desse lado, livre do lado de lá, solta no terreno. Então ele deve morar numa casa solta dos dois lados. Deve ter um jardinzinho na frente com uma graminha inglesa. Aí diz, quantos filhos o senhor tem? Eu disse, eu tenho 5, 3. Nessa altura já está começando a ficar assim. Eu tenho 3 meninas e 2 meninos. Eu disse, ah, muito bem. Então o senhor tem, a sua casa deve ter um quarto muito bom para o senhor e sua mulher. Pois deve ter 2 quartos grandes, onde deve dormir as 3 meninas. Quer dizer, uma pode dormir, a mais velha, num quarto só, a outra dorme nos dois, e um terceiro quarto dorme dois meninos. Então o senhor deve ter um quarto para seus livros. O senhor é doutor, tem que ter livro. Tem os seus livros aí. Agora, estou uma boa cozinha com toda a linha Arno. Isso era uma coisa que nos anos 50 se falava muito, da linha Arno. Eu até nem devia fazer propaganda da Arno. Então tinha batedor, tinha isso, toda uma série desses instrumentos primeiros, não técnicos de cozinha. O senhor deve ter um chuveirinho elétrico, toma o seu banho morno. Tem uma sala boa para comer. Os meninos têm comida, têm leite, têm roupa, têm médico. Basta dar um espirro, sua mulher chama o doutor vai lá, o tal do pediatra. Examina os meninos e dá o remédio. Quando o senhor chega de noitinha em casa, eles estão já de banho, o último banho já foi tomado. Eles tomam a sopinha deles e tomam a benção, pai, e vai tudo dormir direitinho, depois que brinca. E o senhor fica sozinho com sua mulher, vê um cineminha se quiser, vai ao cinema, visita um amigo, volta para casa mais tarde. O senhor dorme bem. Deve ter ventilador no mínimo. Agora, se o senhor não tiver diálogo com seus meninos, o senhor é que não merece respeito nenhum. Agora, como é que nós moramos? Numa casa que tem um quarto só, que é tudo. É banheiro, é sala, é quarto de dormir, é tudo, com os cachorros misturados. Quando nós chegamos em casa às 10, 8 horas da noite, 7 horas da noite, os meninos estão endiabrados porque não comeram bem, estão sujos, não tem água para tomar banho, porque a gente não tem banho, não tem chuveiro elétrico, a gente não tem água assim solta em casa. Os meninos estão com fome, chateados, cansados, aborrecidos e impertinentes, e nós não podemos deixar de dormir. Porque no dia seguinte, às 4 horas da manhã, a fábrica apita para acordar o bairro inteiro. E é isso mesmo. As fábricas despertam a cidade, não é apenas o seu operariado. E aí dizia ele, agora como é que o senhor vai querer que com uma situação como essa, a gente tenha o diálogo que o senhor quer? E o morto, quer dizer, o homem fez naquela noite uma análise de classe que eu não tinha sido capaz de fazer. Em Angicos, uma pequena cidade no sertão do Rio Grande do Norte, à beira da antiga estrada de ferro, começaram uma revolução. É uma revolução de verdade, séria, bem organizada. Sua primeira fase durou apenas 40 horas. É uma pequena revolução cristã, o alvorecer de autêntica reforma de base que está repercutindo em todo o Brasil e que possivelmente logo envolverá o país inteiro. 15 universitários chegam a Angicos para tirar do escuro aquela gente. Voluntários sacrificaram as férias e o conforto de Natal para começar o processo revolucionário da educação. Vieram ao sertão para ajudar a salvar o Brasil com honestidade. Nos alunos e explicam que é possível ler e escrever com apenas 40 horas de aula e sem cartilha. Integraram-se no grupo, ouviram os seus problemas, recolheram um vocabulário básico da região, instalaram as salas de aula nas casas maiores
trouxeram cadernos, lápis, lampiões de querosene e também ânimo e a verdadeira esperança. Em Angicos, Rio Grande do Norte, Paulo Freire realizou uma notável experiência de alfabetização de adultos. 300 trabalhadores rurais foram alfabetizados em 40 horas. Do sucesso desta experiência, resultou o convite de Paulo de Tarso Santos, ministro da Educação do governo de João Goulart, para que Paulo Freire implantasse um programa nacional de alfabetização de adultos. Essa trajetória de Paulo Freire começa, sobretudo, na década final de 50, os anos 50, em 58, ele aparece como um defensor da educação de adultos, propondo um plano nacional de alfabetização de adultos, que acaba depois sendo implantado no governo João Goulart. Ele foi chamado para implantar um plano nacional de alfabetização de adultos. Isso foi já em 63, e é claro, com o advento da ditadura, com o golpe militar de 64, ele foi exilado, justamente por temer que o método Paulo Freire, que as suas ideias despertassem desejos revolucionários, etc., e o governo discricionário, o governo autoritário, não estava nada interessado em Paulo Freire, muito pelo contrário. No Chile, eu recém-chegado, um dia saio com um companheiro chileno e ponho a mão no ombro dele, bem a meu jeito. E ele se sente mal e faz assim, dá um trejeito no corpo e olha para mim e me diz: Paulo, no Chile, um homem não põe a mão no ombro do outro homem. Ele disse: olha, muito obrigado, eu não sabia tudo, mas eu te agradeço. E quando foi mais tarde que tomei meu ônibus para ir para casa, eu fui pensando no ocorrido e dizia a mim mesmo: puxa, falta alguma coisa a uma cultura que rejeita um gesto afetivo. E anos depois eu vou à África pela primeira vez e vou dar um curso na Universidade de Dar es Salaam, na Tanzânia. E fiquei maravilhado, porque chego e encontro um campus da universidade cheio de mangueiras, cheio de cajueiros, tudo florido, florando com perfume. E no intervalo da primeira aula, eu saio passeando no campus com um professor tanzaniano que estava no curso. E, de repente, ele agarra minha mão e faz assim, minha mão, e fica balançando assim no jardim. E eu, feito doido, entende, com aquilo, de meu Deus do céu, se um recifense passa por aqui agora, que vai dizer que Paulo se degenerou completamente. E eu não concordaria com essa análise, viu, mas afinal de contas, eu estranhava lá dentro de mim mesmo, estava vendo aquela resposta macha, não? E como é que o homem pega a mão de homem e tudo. E mais adiante, ele tem a impressão que ele quis tirar o cigarro dele, soltou minha mão e eu meti as duas nos dois bolsos, não, uma cá, outra cá, para não dar mais chance a pegar na minha mão. Entende? E quando fui para casa, eu disse: se realmente há alguma coisa errada na minha cultura que não permite um gesto afetivo. Quer dizer, a mesma coisa. Então, vocês não imaginam quanto eu aprendi no segundo momento dessa prática, dessa experiência do corpo, do toque do corpo. E aí eu me curei. Não? Me lembro que anos depois, ou dois ou três anos depois, eu fui à Índia e passei mal, quase morro, com uma infecção provocada por um inseto, e tive 40 graus, 42.
de febre, com assistência médica diária, com enfermeira dentro do meu quarto o dia inteiro, 24 horas, um negócio muito sério. E eu me lembro que o médico pegava minha mão, o médico indiano pegava minha mão, alisava minha mão, entendeu? E dizia, Dr. Ferry, não se preocupe, eu vou deixar você vivo de novo, com a saúde. Alisando minha mão, e eu não sentia nada mais, estava completamente curado. No exílio, trabalhando na reforma agrária, ele começou a escrever as suas grandes obras, né? Em 67 publicou em português Educação com Prática da Liberdade, escreveu em 68 Pedagogia do Oprimido, depois de Pedagogia do Oprimido, depois do Chile ele foi por um curto período nos Estados Unidos, viveu 10 anos, a década de 70 inteira, em Genebra, mas ele não vivia em Genebra, ele estava na África, porque ele residia em Genebra, mas ia constantemente, passava meses na África, nas colônias que estavam se libertando e se libertaram. Esse foi um período muito rico, porque Paulo Freire teve uma experiência brasileira, uma experiência latino-americana, uma experiência norte-americana, uma experiência europeia, uma experiência africana. Paulo Freire se tornou cidadão do mundo. A África o tornou cidadão do mundo. Foi a grande experiência dele. E dizem até que o livro Cartas à Guiné-Bissau é mais importante do que Pedagogia do Oprimido. Alguns defendem isso. Porque é o momento em que Paulo Freire aproveita essa imensa experiência de mundo e trabalha como reerguer a educação e o sistema de educação, trabalha as ideias dele na prática. Claro que sempre trabalhou na prática, Paulo refletia a prática o tempo todo, mas é um momento de maturidade de Paulo Freire. Ele reescreve a Pedagogia do Oprimido, a Pedagogia da Esperança, que é uma releitura da Pedagogia do Oprimido, Cartas a Cristina, e aí ele começa a escrever livros na década de 80, dialogados. Ele não queria escrever só ele queria aí escrever com os outros. O que eu buscava já naquela época, nos anos 50, era uma crítica à educação brasileira e até não só brasileira. E aí, obviamente, que eu incluía nessa crítica a crítica ao formalismo mecanicista das práticas da alfabetização de adultos. O Paulo Freire disse que não era um inventor de um método. De fato, é preciso entender isso, porque quando se fala em método, Paulo Freire, não se fala em uma técnica, uma mera técnica, né? Se fala numa teoria do conhecimento. E é uma teoria do conhecimento embasada numa antropologia, isto é, o método, a originalidade do método decorre exatamente de que esse método foi inventado, foi construído por Paulo Freire a partir de uma visão de mundo, a partir de uma visão de ser humano. Como é que o ser humano aprende? Essa é a primeira pergunta que a gente faz. Por que aprende? O ser humano aprende por sucessivas aproximações a um objeto. E ele fica sempre como ser aprendente porque o objeto sempre revela as coisas novas. Tem sempre dimensões que escapam à primeira vista. Então o método é um método que revela esse processo. E como é que Paulo trabalhou as categorias desse método? Então, é preciso ter claro que são três momentos do método, né? Eu vou explicar em duas fases esses três momentos. Primeiro momento é o da investigação temática. É assim que ele denominava o primeiro passo, Paulo Freire, que era descobrir na criança, no jovem, no adulto, o que ele já sabe, para partindo do que ele sabe, conhecer melhor o que sabe, e conhecendo melhor o que sabe, poder conhecer mais do que já sabe. Esse é um processo natural. Para isso, Paulo Freire dizia, não tem outra coisa a não ser motivar, seduzir, porque existe já uma curiosidade no ser humano, jovem, criança, adulto, todos.
Não é? Ele não se aplica só a adultos, não é um método de educação de adultos. Segundo momento, é o momento da tematização. Isto é, nós vamos descobrir o significado dessas palavras e temas geradores que no primeiro passo nós descobrimos, conversando, dialogando com os educandos. Então, é uma tarefa interativa, educador-educando, porque quem constrói conhecimento é o educando, é um sujeito. Então, não é o educador. O educador é aquele que incentiva, é aquele que coordena, que ajuda, não é? Que testemunha a importância do conhecimento e o outro, então, se motiva para desabrochar o seu próprio conhecimento e construir o seu conhecimento. Paulo Freire é um construtivista, nesse sentido, um construtivista crítico, mas um construtivista. Nesse segundo momento, há, então, o processo de codificação e decodificação da palavra geradora, do tema gerador, e isso nós chamamos de tematização. Paulo Freire chamou de tematização. O terceiro momento é o momento da problematização, isto é, descobrir o significado, o sentido daquele conhecimento para a minha vida, para a vida de todos. Portanto, é um momento também de conscientização, é um momento privilegiado da conscientização ou da problematização. E isso é radicalmente contrário à visão tradicional de conhecimento, que conhecimento é apenas para você se enriquecer como sujeito, para depois você se vender no mercado de trabalho porque você tem um diploma melhor do que o outro, porque você sabe melhor do que outro. Quer dizer, essa visão capitalista do conhecimento Paulo Freire não tinha. Ele tinha uma visão extremamente solidária, libertadora do conhecimento, uma concepção emancipadora do conhecimento. Então, nesse terceiro momento, que é o da problematização, né, ele leva ao engajamento, ao compromisso, e não à pura contemplação das ideias. Paulo Freire levou tudo isso, começou em 60, na década de 60, até antes, no final da década de 50, mas ele foi levando isso ao longo da vida e ele foi falando até com outros termos depois, esses três momentos. E nós poderíamos pensar o método em três momentos que eram resgatar esses três momentos da primeira intuição de Paulo Freire, mas a leitura de tudo que Paulo Freire produziu depois. Então, eu fiz uma elaboração um pouco diferente, mas é o mesmo processo, é o mesmo método. Primeiro momento é o momento da leitura do mundo. Eu acho que hoje se trabalha muito mais, o Instituto Paulo Freire e os freireiros do mundo trabalham muito mais com essa categoria de leitura do mundo. Quer dizer, e Paulo Freire até tem um livro, Leitura do Mundo, Leitura da Palavra, né, que trabalha muito essa questão da leitura do mundo, que é a essência do método. E a leitura do mundo serve para quê? Ela serve para me aproximar do mundo e retirar desse mundo lido os elementos que servem para a minha vida e a vida dos outros. E para isso não precisa muito, precisa apenas de curiosidade epistemológica. É o que Paulo Freire dizia. Ele tinha lido Habermas, que não tinha lido na década de 50. No final da vida tinha lido Habermas, e Habermas, Jürgen Habermas, falava na sua teoria de conhecimento de que o interesse precede o conhecimento. Quer dizer, antes de conhecer, eu me interesso por. E o Paulo Freire dizia, antes de conhecer, eu sou curioso, porque todo ser vivo é curioso. Ele dava até um exemplo de uma planta, que é um ser vivo, que se você coloca num lugar escuro, ela se torce toda, até deforma para poder procurar a luz, que ela necessita de luz. E, portanto, ela é curiosa de luz como ser vivo, porque ela necessita. Isso é muito importante. Paulo Freire partia das necessidades populares. Quer dizer, a partir daí é que eu construo o conhecimento. A partir do projeto de vida das pessoas. O segundo
momento é compartilhar o mundo lido. Isso é muito importante entender, porque para Paulo Freire não há conhecimento válido, a não ser que ele seja um conhecimento compartilhado com o outro. E para esse segundo momento, exige-se o diálogo. Não é mais a curiosidade do primeiro momento, é o diálogo no segundo momento. Então, eu preciso perguntar quem está do meu lado, você também leu o mundo? É assim mesmo? Nós coincidimos, estamos coincidindo, isso é amarelo, isso é verde, isso significa aquilo, aquilo outro. Então, há um diálogo, se estabelece uma troca, para ver se a minha leitura do mundo está correta. E Paulo Freire tinha lido Thomas Kuhn, sobre os paradigmas científicos. E Thomas Kuhn dizia, só é conhecimento válido, só existe uma lei, quando um colegiado, um conselho, um conjunto de cientistas afirma que aquilo é lei. Então, mais do que a legitimidade, a validade de um paradigma científico se dá quando um conjunto de cientistas pensam daquela forma. Então, aqui para Paulo Freire diz, a validade do meu conhecimento, ele é dado socialmente, porque eu posso me equivocar, eu posso estar errado, a minha leitura do mundo pode estar errada. Então, eu necessito, para que ele seja válido o conhecimento, compartilhar com o outro e ir construindo com o outro. E o terceiro momento é o momento da construção, da reconstrução do mundo lido. Tudo está ligado à questão da leitura do mundo. Se eu leio o mundo, compartilho o mundo lido, agora juntos vamos reconstruir o mundo. O conhecimento tem uma função emancipadora. Ele não é para contemplar o mundo, para registrar como o mundo é, mas para reconstruir o mundo. Por isso que é um método revolucionário, por isso que é um método extremamente atual nesse sentido, mas ele não pode ser visto como uma técnica. Ninguém consegue aplicar Paulo Freire como uma técnica. E daí a dificuldade de aplicar, entre aspas, Paulo Freire. Porque ele não é aplicável, a não ser que você coincida com os pressupostos do método, que são pressupostos antropológicos, de uma visão de mundo transformadora do mundo, de uma visão de ser humano engajado na transformação do mundo. Então, o conhecimento, ele adquire uma função libertadora. E isso é muito importante de entender quando se fala em método Paulo Freire, senão a gente vai simplesmente reduzi-lo a uma pura técnica. Paulo Freire afirma que existir humanamente é pronunciar o mundo, é modificá-lo. E uma educação como prática da liberdade, que foi a grande causa pela qual lutou Paulo Freire a vida inteira, ela não pode se dar sem o conhecimento do mundo, da realidade em que os educandos estão inseridos. Os educandos, quando chegam à escola, quando chegam à sala de aula, chegam com eles histórias de vida, experiências, saberes, conhecimentos, formas de interpretar a realidade. Esses educandos convivem com uma determinada família, com um determinado grupo, aprendem com essa família a valorizar determinadas ideias, determinados comportamentos. E a escola não pode ignorar essa forma de esses educandos estarem sendo no mundo, estarem interpretando essas realidades. Eles têm uma forma de se expressar, dominam um determinado nível linguístico, têm uma concepção do mundo feminino, do mundo masculino, dos grupos étnicos, raciais, das opções sexuais. E a escola não pode estar alheia a essa forma de pensar, de interpretar a realidade que esses educandos trazem. Eu não posso, enquanto educadora ou enquanto educador, autoritariamente, sem conhecer essa realidade, esse contexto, determinar os conteúdos com os quais eu vou trabalhar. Então, Paulo Freire fala que a educação como prática da liberdade é uma educação dialógica. E diálogo aí não significa você determinar na sala de aula
que uma vez por semana ou a cada 15 dias, você vai abrir espaço para ouvir o seu aluno falando sobre um determinado assunto, o que ele pensa sobre um determinado assunto. O diálogo nessa perspectiva começa quando o educador se questiona, se pergunta sobre o que ele vai dialogar em sala de aula. Ou seja, o diálogo começa aí quando o educador pensa no conteúdo programático, com que conteúdos ele vai trabalhar em sala de aula. E esses conteúdos partem desse estudo, desse conhecimento, dessa leitura do mundo, desse contexto em que os educandos estão inseridos. Na nossa experiência com as escolas de Osasco, antes de sairmos a campo para fazer o levantamento desses dados, muitos dos dados a gente levanta na própria sala de aula, em conversas, entrevistas, desenhos, pesquisas com os alunos. Outros dados é preciso que a gente saia, visite a comunidade, entreviste as famílias, converse com os pais, com os moradores. Então, essa investigação, ela também é dialógica. Ela necessariamente deve envolver todos os segmentos que fazem parte do processo educativo. Não é uma investigação do educador sobre a realidade em que o educando está inserido. É uma investigação da qual fazem parte pais, alunos, professores, funcionários e a própria comunidade. E aí, depois de preparada a comunidade, nós, por exemplo, formamos grupos de formação de pais, grupos de formação de alunos, grupos de formação de professores, e nesses grupos nós trabalhamos, explicamos a importância dessa leitura do mundo freiriana para a elaboração do projeto político-pedagógico da escola. Nós determinamos um dia em que todas essas pessoas que foram envolvidas nesse processo de formação saíram a campo para visitar a comunidade. Então, com questionário em mãos, com prancheta, caneta, crachá, identificando a escola, identificando a atividade. Chegamos até a divulgar na comunidade através de faixas, de cartazes, no açougue, na padaria, na farmácia, panfletamos as feiras do bairro. Então, essa leitura do mundo, ela é importante não só pelos resultados que ela traz, quando eu tenho lá as respostas nos questionários, ou as respostas que eu obtenho através das entrevistas ou dos desenhos. Ela é, por ela mesma, pedagógica, ela ensina no processo. Então, não importa só o resultado, o produto, mas toda essa forma de organização, os contatos que a gente fez com os pais, com os alunos, com os professores, esses grupos de formação, no dia da saída a campo, a preparação dos questionários, que perguntas vamos fazer, como que é essa realidade aqui, queremos detectar que situações dessa realidade. Todo esse processo de organização para a saída a campo nos ensinou muito. Foi um total de 167 famílias entrevistadas. E aí perguntamos sobre o grau de instrução dos moradores, quantos estavam empregados, quantos desempregados, se havia analfabetos ou não, quando ficam doentes, a quem eles recorrem, se à farmácia, se ao posto de saúde, se a hospitais, se a curandeiros, ervas medicinais caseiras, se eles tinham lazer, se havia espaços de lazer no bairro, que espaços são esses, como eles ocupavam esses espaços, o que eles pensam sobre a escola, que contribuições eles poderiam dar para mudar as situações que eles apontavam como situações críticas, dificuldades de existência nesse espaço. Então foi um dia inteiro entrevistando todas essas famílias, levantando esses dados, fotografando, anotando comentários, olhares, silêncios, porque às vezes as respostas não vêm através das palavras, vêm através do silêncio ou do não sei.
É importante que quem sai a campo fique atento a esses detalhes. Então, para que a gente possa fazer, sair a campo, levantar esses dados, é necessário que a escola tenha um mínimo de organização, que ela se prepare para essa saída a campo. A partir desse levantamento de dados, a tabulação e a sistematização desses dados num dossiê. E essa sistematização é feita também com a participação de pais, alunos, professores. O processo é sempre integrando o máximo possível os diferentes segmentos que compõem a comunidade escolar. Dessa sistematização, nós chegamos às situações significativas dessa realidade. E o que são essas situações significativas? São essas situações que condicionam o cotidiano, a existência cotidiana dessas pessoas. A partir dessas situações significativas, nós chegamos às questões geradoras desse contexto. E aí as diferentes áreas do conhecimento, português, matemática, geografia, interpretando essa realidade, interpretando esses dados, chegando a essas questões geradoras, vão buscar no conhecimento historicamente acumulado e fazer o recorte desse conhecimento que vai dar respostas a essas questões geradoras. Então, a definição do conteúdo programático a ser trabalhado se dá a partir dessas questões. Cada área do conhecimento, de maneira interdisciplinar, vai buscar como e o que conteúdos podem permitir, contribuem para explicar essas questões que a realidade apresentou. Eu fui professor de História e Filosofia da Educação durante 22 anos. E durante esses 22 anos fui anotando, como todo professor faz, as coisas mais bonitas que aprende e tal. E nesse percurso todo eu fui anotando definições de educação. Eu sempre fui curioso disso. E eu acho que a definição melhor, não é porque estou falando de Paulo Freire, né? Mas a melhor definição de educação é do Paulo, quando ele dizia que educar-se é impregnar de sentido cada ato cotidiano. Ele usava até a expressão encharcar, né? Ele era muito epidérmico, Paulo, né? Encharcar de sentido, molhar de sentido. Quer dizer, a gente só aprende mesmo quando aquilo que está aprendendo é significativo para a gente. Nós não aprendemos nada que não seja importante para nós. Aí podemos até aprender por imposição, mas nós vamos esquecer. E faz bem esquecer. Faz bem à saúde esquecer coisas ruins que a gente aprende por obrigação, né? Então, acho que essa definição, para mim, me satisfaz muito. Quer dizer, eu me educo apenas no momento que aquilo que eu estou aprendendo, me relacionando, porque os conteúdos não são só curriculares, do saber científico, técnico. Existem conteúdos atitudinais, conteúdos das pessoas, das relações. E Paulo Freire fica muito atento a essa coisa das atitudes. Não é um palmo de conhecimento que me faz diferente. São atitudes que eu posso ter com os outros que me faz um ser educado, não é? Então eu queria partir dessa definição de educação para situar nessa concepção de educação de Paulo Freire como é que ele via o conhecimento. Em primeiro lugar, nós aprendemos ao longo de toda a vida. Está claro. Porque no último livro dele, Pedagogia da Autonomia, ele fala que nós somos seres inacabados e por isso que estamos aprendendo sempre. Então nós temos que nos reconhecer como seres inacabados e continuar aprendendo ao longo de toda a vida. É incrível como Paulo realmente dá uma resposta muito atual, porque hoje se fala muito em educação permanente, educação contínua, e é exatamente isso que Paulo Freire tinha como base de sua teoria. Não há tempo próprio para aprender, aprendemos a vida toda. Segundo, aprender não é acumular conhecimentos.
E hoje, sobretudo, os conhecimentos são tão voláteis, as informações envelhecem tão rapidamente que não adianta ficar acumulando informações, não é? E dados, datas, fatos, não é? Porque isso vai logo ser superado, não é? O que não é superado é a nossa capacidade de continuar aprendendo. Por isso que a terceira tese, digamos, de Paulo Freire sobre aprendizagem é que o importante é aprender a pensar e a pensar a realidade, não pensar pensamentos e reproduzir pensamentos. Uma quarta tese é de que decorre de toda a sua obra, da leitura da sua obra, é que é sempre possível aprender. É um sujeito que aprende e não é um coletivo que aprende. Nós aprendemos em contato com o mundo, com o outro, mas é sempre um sujeito que aprende. Daí Paulo se preocupar muito com a identidade na aprendizagem e respeitar a identidade. Uma vez me perguntaram qual era, inclusive, das teses de Paulo Freire a mais importante, que estava ligada ao êxito da obra dele, por que era importante no mundo. Hoje ele está sendo... existem freirianos em 90 países, segundo nossos fichários aqui, nossa Unifreire aqui no Instituto Paulo Freire. Nós temos, catalogamos os autores que estudam Paulo Freire e já conseguimos catalogar 90 países, em 90 países. Por que ele foi importante e atraiu, houve ressonância nesses outros educadores, esse pensamento de Paulo Freire? Justamente porque a teoria dele é uma teoria de respeito do outro. Paulo Freire não... Mesmo a teoria é muito próxima da vida dele também, quer dizer, você tem em Paulo Freire uma coerência absoluta entre a teoria e a prática. Por isso que ele era um ser também que respeitava o outro, que não humilhava o outro, que não estressava o outro. E a sua teoria também é uma teoria que tem um respeito profundo pela identidade do outro. E hoje, nesse momento em que existe tanta dificuldade de diálogo no mundo, né, porque há guerras, há todo um conflito que está se armando no mundo o tempo todo, parece que estamos sempre querendo encontrar um inimigo e separando o bem do mal. E Paulo Freire nos dá uma teoria que nos orienta, que é a teoria do diálogo, do respeito pelo outro. Então, o aprendiz é um sujeito e tem que ser respeitado na sua própria identidade. Se ele não tem identidade, se não tem autoestima por ele mesmo, dificilmente ele aprende. Então, isso faz parte da teoria do conhecimento dele. E, finalmente, uma última tese. Só aprendemos quando aquilo que estamos aprendendo faz parte do nosso projeto de vida. A relação entre Paulo Freire e vida e conhecimento em Paulo Freire é muito importante. Aprendemos, realmente, se na escola, a escola, de certa forma, prolonga o meu projeto de vida como estudante, eu consigo me identificar muito com a escola. A escola consegue ser prazerosa para mim e, nesse prazer, eu aprendo. Então, se educar é impregnar de sentido na nossa vida, o educador é quem? É o profissional do sentido. Então, uma consequência lógica que eu tiro daí é um profissional que orienta, que ajuda, que nesse mar do conhecimento, porque há espaços de conhecimento hoje múltiplos, a escola é um deles, né? Mas a escola tem um específico. E tem um profissional específico que é um profissional do sentido, que dá sentido, que constrói sentido. Eu tiro isso como uma consequência da já estou tirando, claro, continuando um pouco a partir do que Paulo Freire está
nos legou, tirando consequências do seu pensamento, com relação ao professor, então, é muito mais um animador, é muito mais um organizador da aprendizagem, do que um lecionador que fica dando aulas apenas, né? Comunicando apenas, dando comunicados. Ele ajuda a organizar o trabalho. E não é isso que é a coisa mais importante, é o aluno ter capacidade de organizar o seu trabalho, de caminhar por ele mesmo, de ter autonomia intelectual. Esse é um papel fundamental da educação, fazer com que o aluno tenha autonomia intelectual e consiga andar com as próprias pernas. Se a escola de Paulo Freire é uma escola cidadã, ela é uma escola que ensina para e pela cidadania. Isto é, para a cidadania, para formar um cidadão que controle o mercado, que controle o Estado, que diga a sua palavra, que participe profundamente da construção de uma nova sociedade. Portanto, o cidadão pleno, não o cidadão puro consumidor, como querem os neoliberais querem nos colocar, que um bom cidadão é aquele que controla os seus direitos de consumidor. Não é por aí. É uma concepção de cidadania muito restrita. É um cidadão, um cidadão plenos, que Paulo Freire defendia. Então, essa escola forma para a cidadania e pela cidadania, isto é, ela é cidadã, ela exerce a sua cidadania internamente, escolhendo seus dirigentes, tomando decisões de forma democrática, através de conselhos de escola ou colegiados. Essa é a escola de Paulo Freire, a escola cidadã e a escola autônoma que ele definiu. O aluno, para Paulo, tinha que ser protagonista. Ele tinha que participar de tudo que diz respeito à sua vida e não receber as normas de fora. Infelizmente, eu acho que o sistema é o que mais segura a introdução dessas ideias nas escolas. Quer dizer, freia. Ela é um peso morto da história, esse sistema que nós temos. Um sistema arcaico, um sistema que não incita as pessoas para aprendizado. Por isso que mais de 80% dos jovens, das crianças, não gostam de ir à escola, segundo a pesquisa recente. Alguma coisa está errada, porque a escola, como espaço de aprendizagem e de vivência dos valores humanos, devia ser uma coisa prazerosa para nós alunos, para nós professores. Então, há alguma coisa no sistema, que é um sistema extremamente burocrático, hierarquizado, que não permite a liberdade e a construção da liberdade. Por isso que o sistema sempre tem dificuldade em aceitar Paulo Freire. O conhecimento não é só histórico, isto é, depende do contexto histórico, não é só epistemológico, isto é, o conhecimento ele está ligado a uma ciência, uma teoria das ciências, né, uma episteme. Né. O conhecimento não é só lógico, isto é, ele está articulado por uma linguagem, ele é também dialógico. Isso Paulo Freire trabalhou muito. Essa dialogicidade do conhecimento. E no diálogo a gente constrói e muda o mundo. Na opressão, na relação de puramente unilateral, que a escola tradicional ela é sempre unilateral, de cima para baixo, e ela sempre procura incutir ideias, doutrinar, ela é doutrinadora, a escola tradicional. É doutrinadora, ela quer formar gente, em vez de querer formar-se formando. É dialético. A dialética é revolucionária e transformadora. E Paulo Freire é um dos pensadores dialéticos. Não é? Quer dizer, ele leu Marx, ele leu Habermas, ele leu Gramsci. Claro que ele fez uma síntese própria. A contradição é o berço da mudança, o berço da liberdade, o berço da transformação. E a contradição se dá apenas quando existe diálogo.
O conflito não exclui o diálogo gera conflito e o conflito pode gerar diálogo. E Paulo Freire trabalhou muito com essa relação de diálogo e conflito o tempo todo. E o conflito tem que ser humilde, tem que reconhecer que a gente só conhece um pouco da realidade e que a gente vai somando esses conhecimentos e aumentando o conhecimento. E aumentando e socializando esse conhecimento. Quer dizer, a revolução está exatamente nesse compartilhamento do mundo que exige solidariedade, diálogo. A educação é política da sua própria natureza intrínseca, ela é política. Mesmo aqueles que dizem que ela não é política, eles estão afirmando uma certa posição política, ideológica, histórica. E isso não pode ser retirado da teoria da aprendizagem, teoria do conhecimento de Paulo Freire, porque faz parte intrínseca. Ele dizia sempre que a gente conhece a favor de e contra, a favor de alguém e contra alguém. Né? Antes de, e o tempo todo, esse conhecimento impregnado de história, e o conhecimento está, né, impregnado de existência humana. A solidariedade é uma condição de sobrevivência. Não haverá futuro sem solidariedade, porque nós temos capacidade de destruição muito grande. O conhecimento também serviu para destruir o planeta, para produzir um modo de produção de existência no planeta insustentável, que é o modo de produção capitalista. E Paulo Freire, no último livro, Pedagogia da Autonomia, exatamente insiste nesse ponto. A essência do neoliberalismo, da ética neoliberal, da ética do mercado, é exatamente ela fazer com que a gente deixe de sonhar. E dizer, não, esse é o único mundo possível, não existe mais nada. Esse, o mercado, do jeito que a gente é possível só esse mundo. Então, esses sonhadores que sonham no mundo de igualdade, de solidariedade, esses são sonhadores, diz o neoliberal. O Paulo Freire, exatamente, ele se insurge contra isso. E a sua pedagogia é antineoliberal, justamente porque ela reafirma a capacidade do ser humano de mudar, inclusive pela educação. A educação não pode fazer tudo, dizia o Paulo, mas ela pode ajudar a melhorar esse mundo que está aí. E nós, professores, estamos vendo que temos tanta dificuldade em fazer com que as crianças e jovens aprendam. É porque às vezes esquecemos que enquanto o motorzinho não estiver ligado, da curiosidade que falava Paulo Freire, do diálogo de que falava Paulo Freire, né? Se não estiver ligado, não adianta. Não há eletricidade, não é? Não há energia, que no fundo é isso que é a base do conhecimento, essa energia humana, essa capacidade da gente poder entender por que a gente está vivendo nesse mundo e o que nos cerca, esse mundo que nos cerca, que é tão rico e maravilhoso, tão complexo, que nos deixa sempre abismados. Quanto mais conhecemos, maior é o campo da ignorância nossa. Descobrimos que é maior o campo da ignorância. E essa humildade diante do conhecimento do mundo deve ser despertada por um professor que é educador na perspectiva freiriana. Paulo Freire sabia que o nome dele era maior do que ele enquanto pessoa. Por isso que em inúmeras homenagens ele ia dizer, e dizia o seguinte: eu agradeço a homenagem, mas eu estou recebendo essa homenagem porque defendo certas ideias, porque defendo a escola pública, porque defendo uma relação pedagógica generosa entre as pessoas, porque defendo uma causa. E esta causa que vocês estão homenageando. O dia que eu abandonar a causa, vocês podem caçar o título do doutor honoris causa que eu recebo, o título, a homenagem que vocês estão me prestando. E eu acho que é isso que é muito importante em Paulo Freire. É a causa. E que está na pedagogia do oprimido, escrita. Foi a primeira intuição importante quando Paulo Freire pega o oprimido e coloca no palco da história. Ele dá a vez e a voz que as elites nunca lhe deram na pedagogia tradicional. E é isso que é a nossa missão.